vez, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, acho que vocês já conseguem ver qual é o nosso tema. Mais um fashion haul, e é um fashion haul de sapatos. Eu preciso assumir pra vocês que eu ando viciada e apaixonada por sapato. Eu fico muito feliz e super animada quando eu recebo um sapato novo. E esses sapatos aqui que vocês estão vendo são lá do site da Yummy Club Wear, que é um site gringo maravilhoso, que tem várias roupas bem gringona. E dessa vez eu escolhi só sapatos. Eu vou mostrar pra vocês as minhas escolhas, falar um pouquinho delas. Antes de começar, eu vou só explicar pra vocês sobre os tamanhos que eu pedi, porque vocês sempre ficam com dúvida. Todos os sites gringos, normalmente, eles têm uma tabela de conversão, que aí você consegue pegar, tipo, o tamanho que você usa no Brasil e converter o seu tamanho na gringa. Eu já sei, porque eu sempre acabava pedindo, então eu já sei os meus tamanhos. Eu sempre peço ou o número 5 ou o número 5,5. O 5 é meio referente ao número 34 de sapato aqui no Brasil, e o 5,5 é referente ao número 35. Aí depende, você tem que ver na tabela de conversão e tudo mais, mas eu sempre pedi assim. Número 5,5 eu peço normalmente tênis, que é uma coisa mais larguinha, e o número 5 eu peço sandália, que tem que ficar mais certinho no corpo. Espero ter ajudado um pouquinho, mas gente, sem erro, é só olhar na tabela de conversão que vocês conseguem fazer a troca dos tamanhos. Então é isso, bora começar de vez. Então vamos começar com o primeiro sapato, eu vou seguir assim, de cima pra baixo, tá? O primeiro sapato na caixa, nós já temos uma coisa bem animada, que é tênis. Eu quase nem amo, né? Mesmo eu gostando de salto hoje em dia, eu não largo minha paixão, né, por tênis. Primeiro tênis que eu pedi lá no site, ele tem uma vibes meio easy, assim, é uma inspiração. É bem inspiração, né, claro, mas eu sempre fui louca por esse modelo, então eu pedi lá no site, ele parece ser bem confortável, provei no pé, e ele é bem, tipo, fofinho, bem certinho no pé, sabe? Eu gostei muito por causa do estilo, ele tem uma vibe meio casual, meio, tipo, vou no shopping, um look mais esporte, então, assim, eu amei esse tênis, com certeza. O número que eu pedi dele foi o 5,5. O próximo sapato, eu também pedi mais um tênis lá no site, que eu tô precisando de tênis. E olha, é um tênis bem assim, bem cheguei. Só pra explicar pra vocês, as caixas são diferentes, porque eles têm marcas diferentes no site, mas é tudo do site da Yummy Club Wear, tá? Eu pedi esse tênis aqui, um pouquinho chamativo. Ele tem, esse modelo lá no site tinha cor preta, que era o que eu queria, né, que tipo, eu queria esse modelo preto, mas não tinha do meu tamanho, é muito difícil achar sapato do meu tamanho, então assim, eu não tinha do meu tamanho, aí eu acabei pedindo dourado, mas eu vou falar pra vocês que no site ele não parecia, então cheguei assim, quando eu vi ele pessoalmente eu não gostei muito, e ele não é um tênis muito confortável também, ele é bem duro, mas assim, eu vou acabar usando, né, montando uns looks aí pra dar rolê de noite, sei lá. Mas não é um tênis que eu gostei muito, pra ser sincera pra vocês. Próximo sapato, nós temos uma sandalinha. Eu pedi essa sandalinha aqui. Essa sandália é bem vibes verão, sabe? Eu não sei como que eu vou usá-la no inverno, mas eu acabei escolhendo ela. Assim, ó, ela é uma sandalinha nude, maravilhosa. O que eu gostei dela é que o saltinho é menor, porque eu achei ela meio uma coisa pra usar de dia, sabe? Se você quer, tipo, sair, tem algum aniversário, alguma coisa. Então, é super pra usar de dia. Ela tem um lace aqui que você, tipo, amarra assim na perna. Fica bem bonito, eu gostei bastante desse detalhe. Só que estamos no inverno. Vai ser muito difícil de eu usar ela agora, mas no verão tenho certeza que eu vou usar ela muito. Próxima caixa, a gente tem um sapato lindo, que eu tenho certeza que vocês vão pirar, porque eu pirei, que é uma sandália rosa. Gente, eu sempre quis um sapatinho rosa, eu não tenho nenhum. Na verdade, eu tenho um tênis, ó, mentira, eu mentindo. Mas essa sandália aqui, eu tava louca pra pedir, e ela é, tipo, divina, o tamanho ficou perfeito no meu pé. O único problema é que essa parte aqui, ó, dela, não é uma parte muito confortável. Eu não sei se é porque ela não tá laceada ainda, sabe? Ela tá bem dura e não é muito confortável, mas assim, a sandália é divina. Dá pra usar numa coisa que você não vai ter que ficar muito tempo de pé? Então tá ótimo. Penúltima caixa, nós temos uma botinha. Eu pedi uma botinha bem de usar em casa, vou falar a real pra vocês. Eu pensei bem no inverno pra essa botinha. É esse modelo de botinha aqui, eu não sei nem o modelo dessa bota. Eu sei que lá na gringa, é tipo, a marca mais famosa é a UGG, alguma coisa assim. E ela é super quentinha, ó, a parte de dentro dela é toda forrada. E eu pedi literalmente pra usar em casa, pra ficar em casa, pra, tipo, ir na casa da avó, sei lá, pra ficar aqui na casa do Thiago e tudo mais. Então, assim, ela é bem quentinha e ela é de usar em casa, não é uma bota, tipo, nada elaborada, nada, tipo, maravilhoso. É bem tranquila mesmo. Agora, a última caixa, nós temos uma peça de sapato, que é uma coisa que eu tô bem viciada, que eu acho que vocês já estão percebendo, que é botinha que vai até o tornozelo. Gente, sério, essa botinha aqui, eu pirei quando eu vi ela no site. Primeiro porque, assim, eu sou louca por dourado, acessórios dourado, eu gosto, assim,
um pouco e o salto dela é dourado, então eu achei ela linda já por aí. Ela é um marrom, mas é um marrom bem puxado pro verde militar, sabe? Então assim, eu adorei ela, é super confortável. É por isso que eu gosto dessas botinhas que são até o tornozelo, que normalmente mesmo tendo esse salto que parece ser grande, elas são super confortáveis, dá pra usar tipo o dia inteiro tranquilo. Então essa bota eu amei com toda certeza. Bom, beijo, então foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado das minhas escolhas de sapato. Não esqueçam de comentar qual foi o sapato que vocês mais gostaram de todos, que eu adoro saber. Eu pedi alguns sapatos meio casuais e alguns pra sair, né? Mas se vocês querem ver looks com esses sapatos, é só me seguir lá no meu Instagram, que é Nicole Prazeres. Deixa um like se você curtiu esse vídeo, se você curte Fashion Haul. Se inscreve no canal se você for novo. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo.